Aí, tá tudo fino. Demorou, demorou. Seu primo. Demorou, demorou. Cara, tô vendo não. Ah, agora tô vendo, os caras tá em cima. Eita. Caiu nessa casa, deixa eu cair nessa casa aqui. Aí você sobe. Tá. Vou subir direto também. Vocês estão bem mais, Direto. ó. Os caras tão bem mais alto, ok. Não, eu já caí, caramba. Corre. Subiu direto. Sobe direto. Eu fico matando de lado, vocês matam também. Não, mas do velho é bom. Bom brilho, né? É bom assim, velho. Ah, bom é eu. 12 verros, hein? Tá carniça, bro. Caraca, que humilhar, cara. Tô vendo outro. Tô com Não vontade de. achar 12 novos, filho. Tô de famas, vá. Só famas agora, filha. É sério, eu tô só de famas. Tem outra arma aí? Não. Eu tenho bala de SMG aqui, alguém quer? Eu não. Eu quero papo na minha MCC. Lá Tem fora, eu. P9. Não, não é Não, P9, não. não. Não, Faz 12 aqui, faz 12. não vou. Eu vou só procurar um negócio. Tem não. Aê, MP40, aleluia. Nós estamos trocando, Zé. Tô de MP40 Ah, mas AK doido. eles viram que não caiu ninguém, que eu sou não. Eles estão lutando pelo fundo. Colete 2 casas azul, tô indo. Eu quero, já tô. Ah, eu quero. Ah, mano. Tô de colete zero, seu filhote. Pega aí, já tem 0/0 aí. 0/0 que gosta de você. Tururu. Tô indo. Eu tô de AK-47. Você não cai não, Itachi? Vem não, vem não, relaxa. Vem comigo. Vem. Cadê o Itachi? Tá. Ah, deve estar indo lá pro fundo já, daí. Pode descer, eu vou ficar olhando o posto. No final nós dividimos. Pris de kit. Tô com 4. Situação tá boa pelo jeito. Também. 12 vem aqui. Tem rambão com negócio ali. Quero não. Cartucho 2 sobrando. Tem um puto do lado do outro. E um puf, tiro de dois. Puf, tiro de dois. Tiro de dois. Hã? Vigil. Toma aqui. Ó, dropei 12. Não, tô com 2. Pega aí. Ó, K98 com o negócio. Ó, um gelo aí. Ah, gelo não. Nossa, achar outra K98 eu pego, hein? Ninguém achou radão aí, não? Ninguém achou. Ah, tem que ter outra. Tem P40 aqui. Tô de P40. Vamos ver, pavô, outra K98. Outra K98, outra K98. Cadê, cadê? Ah, eu achei que foi essa aí. Ah, tá. Tem cara aqui, Prozzi? Não, tem não. Não. Eu jurava que tinha um cara aqui dentro do. Engoli. Tem op nova aqui. Ah, não, eu quero é outra K98, mano. Ah, velho. Tô sem gelo. Tô com 3. Dropa um. Pega. Opa, tem uma coisa linda. Pra onde agora? Mais leve? É pra aí. Daqui. Puxa.
Não vai ficar mais elétrico mesmo ou vai pegar post feito? Primas elétrico. Tá. Acho que é aí onde eu marquei. Tem uma aqui, poxa aí. Com agonia, doido. Eu tô com no, um 199 de bala. Ah, é. Ação. Me dropa aí que você fica sem agonia. Não, tô de boa. Prefiro ficar com agonia mesmo. É. Fica agonia, né? Quero miras. Quero na bunda e queria na boca, fica agonia. Sério? Ela dropa aqui, mano. Tô força. Bora lá, sai do meu drop. Vou pegar. Vou nada. Imagina o cara pegar. Lança, não dá, você é cagão, você. Ah, delícia, até caguei. Mas deixa com a arma, deixa. 12 nova. Ah, nem. Eu já tô, mano. Deixa uma Thompson, uma P40. Pera aí, ela vai transformar numa. Na Thompson, só. É, né? Você vem com colete 4. Colete 3. Não, sai, deixei cair de minha blusa aqui. Não, tô colete. Do nada, eu tô de colete 3, capa 3. Colete 2. Oh, colete 3, capa 10. Poxa, hein? Os caras marcam o cimento, eu vou pegar. Dá pra brincar. Achando que eu fui parque de diversão. Eu tô com 2x sobrando aqui. Ó. Eu quero, Gary. Deixa eu ver aqui o seu bochola. Essa mina fala merda, vai ficar com o cabelo. Tem não. Não. Olha o tanto de bala de AW, mano. Ah, não, Zé. Queria dois caras no V8, mano. Não. Ah, tô. Ah, tô indo de cruz de 4. Imagina, você perde a Angelical 4 da manhã e recupera ela 2 horas depois no evento. Imagina se tem um bug de Angelical, volta, sim. Ó, Clarita. Tem cara aí? Tem a W nova aqui, mas. Deu uma lagada aqui, mano. Nossa senhora. Tô chegando. Vocês vão ter que. Volta. Eu tô de lanças, Zé. Dá cover. Não. Ah, pega essa vira, Davi. Pega essa vira. Cadê essa vira? Onde eu marquei. Cadê os caras? Como é que eu vou sair daqui? Pega não, Kilo. Quer tentar recuar? Deixa eu ver onde é que você tá. Aqui, agora então os caras. Tacar um gelo pra trás. Prozinho, tenta dar cover pra trás. Eu não sei o que aconteceu, mas. Tô cover. Mano. Calma. Os caras devem ver que tá roxando. Tá não. Depois vem em mim, Kilo. Os caras saíram. Desceu da guarida. Tá já meu jogo. Morri não. Tem pistolinha. Amarelinha. Tá roxando. Tá na abrei. Decapi um. Não pulou. Tá no gel aí, raio gel deles. Eu tô sem munição. Derrubei um. Tá de buenas. Tá salvando a minha aqui, ali. Ruxa. Ah, ruxa não, deixa eu ver. Já ia afobar. Dei carro, 2 capas, deu bem um. Tô na guarita e tentando. Não. Mano, racha de gelo, velho. Tá negativa. Tá negativa. Peguei uma aqui. Avisei um. Acabou? Não, tem o guarita. Guarita. Tem uma fumiadinha. Cadê o carro, mano? Foi lá. Chega aí, ô Davi. Bora.
É quantos, cara? Só um. É um, é um, é um. Eu dei 3 caras embaixo. Ele tá te matou. Já. Não, tem um. Mais tem mais. Tem mais. Dois da guarita. Ah, mano, só uma bala, Davi. Só uma bala que você tem que gastar nele. Não. Trembar, trembar. Não, eu dei muito capa dele. Jogou muito aquilo, jogou nada. Esse cara vai querer rushar logo no mão. Não é. Alguém tem amarelinho? Eu também queria. Tô um tiro nos dois. Eu tenho. Tô com gelos, eu tô com. Tem amarelinho aí, Tata. O lixo não tá bom. Onde eu tô? Cadê o queiro? Tá, tá. Aqui. Gelo, passa a calma. Tô com um. Tô com um. Um aqui, ó. O Davi, Kiru, o Prozinho, tanto faz. Pega aí, Davi. Tem cara em clock, tem cara em fac trocando. Bora lá. Que lá, Dato? Tô de lá. Tem um drop em push knock lá também. Bora lá. Tem dois ou três squad aqui. Subindo plataforma amarela. Viu plataforma amarela. Ah, gelo. Dá suporte pra você. Vai. Foi da. Foi da fuck, mano. Foi da fuck. Tenta ir lá, próximo. Costa. Meu Deus, mano. Nossa, sempre que eu tô de lá, seu burro. Taca gelo, próximo. Tá de SVD, mano. Pega a costa agora aí, ó. Pega esse trem aí rápido. Demorou. Não. Muito sangue nos olhos. Roxamos com muito sangue nos olhos. Sempre que eu tô de lance, eu morro, mano. Esse aqui morreu. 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 Fala desse, né? Oi? Esses caras tem muito. Oh, drop! Esses caras de SVD é muito chato, os caras só dá tiro no peito. Eu tomei dois peitão, mano. Também. Esses caras é batizão. Ah, não. Vocês estão batizando, hein? Que eu ia deitar. Esse cara tem um problema. É muito bot. Quase que os caras estão trocando contra os caras, eu acho. Merda. Mano, não dá. Não dá, né? Fala mal da X1008 aí. Fala aí. Quase que para papas. Nossa, sem teste. Mas é muito. Aqui embaixo é cu? Não. Quer dizer, eu acho que é. Não é não. Mas tá aqui, cara. Opa. Não falta 20 segundos, vai se ter você, que. Se você for descer abaixadinho, não acerta tiro não, Zé. Nessa escadinha aí. Tá. Desce abaixadinho aí, não pega tiro não. Não tem tá que... abaixando. Não pega. Mas ele não pega mesmo não, Zé. Aqui tem já. Pegou pouco. Ah, era dois ali, Zé.